central, por todo o lado. Tenta servir Darwin, vem lá. O jogador canês que entrou nesta segunda parte. Antes do segundo tempo, 1 para o Uruguai, 0 para o Peru. Você viu ali o lance da contusão. Ataque João Mário, remate. Prensado aí a Iola. É muito hábil com a bola o Fábio Carvalho, entra bem também na grande área. Darwin Núñez. Elliot pentru Darwin Núñez. Darwin Núñez care ajunge la Darwin Núñez. Darwin Núñez! Nu este Núñez în fața golului. Núñez face preluare. Remate e bola no poste. Recarga de Darwin por cima.